Salve, se tudo, os fãs de jogos! A mais um espectador de aleatórios. Hoje estaremos na tela do EFIC. Tá jogando com Slash? Mas não é esse. Esse é o Slash de verdade? Esse é o Slash de verdade? É, eu acho que é. Eu pode ser também o Slash. Glorioso Slash. Então caímos aqui em Verdansk, ele que não gosta da bandeira da China, não gosta de comunismo, já dá várias pistoladas ali. O EFIC está na sua cara, o Slash já mamou, voltou do gulag agora, matando o Iceman. Temos a dupla vencedora desta queda na sua tela. Seria, senhoras e senhores, seria uma zica do ogro, seria a realidade. Vamos esperar para ver. O EFIC, ele procura por aqui, escutou alguns passos, está desconfiado com a sua metralhadorazinha. Essa é o quê? Essa é Stoner? Essa é M91? Não sei. Temos também uma MP5 gloriosa. O Slash, por outro lado, volta também. O Slash, um dos maiores Zé Controlões de todo o cenário de Warzone. Maravilhoso jogador, lindo, cheiroso. Fit, ele que é magrinho, ele que mora na fazenda, tem vários cachorros, toma banho de lago. O Slashão da massa, também conhecido como Slash da Galil. Né? Agora é C58, citada. Ó, oh, um main no peso, tomou aquela bala do EFIC. O Slash faz o seu loot por aqui. Por enquanto não tem muito acontecendo. E aí eu chamo pra vocês o grande Organ pra fazer aquela análise dos loadouts. E agora fizeram uso da portinha, né? Portinha secreta, portinha vermelha. Tá indo do outro lado do mapa, uma localização aleatória. Porém já tem algumas vantagens aqui. Dinheiro, vante. E já podem puxar o loadout, né? Então agora o teleporte muito bem a localização, e nós veremos a mecânica dos jogadores, né? O Slash com o seu controlão glorioso, né? Eu ia até brincar aqui, né? Que tem aquele, como é que chama aquele dispositivo? Aquele mesmo que você sabe, o Cronos Max, porque o recuo, o controle de recuo dele é muito bem feito, então é desmascarando aqui o Slash ao vivo, né? Nas análises de grande órgão, né? Que o Slash usa. Na verdade, ele usa até dois, né? Ele conecta um Cronos Max no dispositivo, no console, e dentro do Cronos Max, ele conecta outro Cronos Max, que é para suavizar ainda mais duas vezes o recuo, né? E esteve comentando comigo, inclusive, que usaria, tá mandando um coraçãozinho, que o pessoal já foi lá no chat, né? Falar que a gente tá na tela dele, que a gente vai zicá-lo. Eu até já conversei com ele, ele falou que ele conectaria um terceiro Cronos Max, que é para quando ele tiver de sniper também fazer um bom efeito, né? O Slash, que no campeonato da Exit Lag, eu apostei na vitória deles. Eu falei claramente ali no começo da partida, ele estava de social, ele estava de roupa social jogando. E eu falei, ó, o Slash tá bonito. Mandei uma mensagem para ele, falei assim, boa sorte, Slash. E aí o time dele ganhou, mas ele fez zero quedas e depois, nas outras partidas, a internet dele trollou, ele foi desconectado, a zica foi grande. E ele me mandou uma mensagem de áudio falando assim, me esqueça. Nunca mais fale no meu nome, me esqueça. Não narre meus jogos. Olha o Slashão aí. Olha o Slashão aí, já comeu o torresmo, caralho. Eu não sei o que é melhor colocar na boca, em se é o torresmo ou se é o caralho, mas o Slash acabou devorando ambos. E vai ali o EFIC, deu umas balas de sniper, não consegui ver se ele derrubou. Manda a buzininha, né? A gloriosa buzininha. Fom, fom, Horta! Pra quem joga com o Jovem Horta, sempre conhece essa buzina como a buzina do Horta! Tá com o sniper aqui, ó. O EFIC é do um cara do meu coração, né? Já tem o Stealth, o glorioso Recon Stealth. É um vagabundinho contra os dois. Aí é free kill, hein? A gente acompanha aqui o EFIC fazendo a volta, procurando o vagabundinho. Não acha nada por aqui. Procura também no terceiro andar. O Slash achou o primeiro. Era o Zaka. Já foi derrubado. Mais um kill para este duo que está mandando ver em Verdansk. Hein? Um atropelamento atrás do outro. 4 kills pro Slash, 2 pro Zaka. Seria, senhoras e senhores, este duo o vencedor da queda. Acompanhe a partir de agora, já caçadinha pegada. Eu gosto desses profissionais jogando, porque a play não fica monótona. A play não para um minuto. Eu chego no final do vídeo com a garganta estourada, porque é correria e tiroteio o tempo inteiro. Vai passar por ali, vai pegar o EFIC de volta e rotacionar com o carrinho o Slash. Penetrando por baixo da casa, já me disseram aqui que o FIC é o Forever, hein? O FIC é o Forever, tá jogando de Suíça. T58 aqui na mão, uma MP5 gloriosa do Cold War, com um TTK maravilhoso, a curta distância 9 metros ou menos, disse o grande órgão. O Caratro, o Caratros,
foi eliminado pelo Forever. Agora a gente vai pra tela dele, o Forever um pouquinho. Na verdade, era o Slash. Aí eu confundi tudo. Então o Forever tá de MP5 e também de Suíça. E quem está aqui com a C58 roubada é o Slash. A C58 e também submetralhadora, o Viga FPS já cai. 5 abates para o Slash. Estamos expectando um duo de profissionais, jovens. Estamos expectando um duo de profissionais, o Forever, jogador da Just, que faz trio com o Paranga e com o Stolen. Olha essa balinha bem na boca. Outra balinha que passou rasante ali. Confirma o abate. Agora tem um segundo que vai voandinho. Slash desviando da C4. Que jogada, hein, senhoras e senhores? Jogou o carro pra cima do Zord. Mais um abate. São 6 no total. Eu pensei que esse C4 poderia ser o fim de Slash. Poderia ter dado adeus a Verdansk sentado no colo do capeta. Mas não foi dessa vez, passou na rampinha, voou com esse Jeep pra cima do Meliante e conseguiu um atropelamento aéreo, o glorioso Slash. Claramente vazou aqui o wallhack, ó, vazou o wallhack, vazou... Alô, alô, pode colocar o editor, pode colocar espectadores aleatórios, vazou o wallhack do Slash. Claramente vazou ali, varando a parede, todo mundo viu, ao vivaço, uma vergonha o jogador... E conectou o Cronos Max no Cronos Zen e no dispositivo de wallhack para conseguir dar esses sprays. Claramente, este é o jogo onde nós temos mais chances. Eu sempre falei com vocês que eu queria fazer o espectador de aleatórios e pegar o primeiro duo que ganha aquela partida. A gente já cai no duo vencedor. Ou no trio, ou no solo, não tem problema, mas já cai na tela de quem vence a partida. Isso nunca aconteceu. Mas com esses dois aqui, eu estou sentindo aquela coceirinha. Estou só avisando aqui que a realidade está acontecendo, né? A história está acontecendo na frente dos nossos olhos. A realidade agora é outra. Este duo é brabo. O Slash claramente comprou a carteira, não é, versado aí nas artes do volante. E já temos a safe de número 3 fechando por aqui, enquanto eles ficam fazendo gracinha no aberto. Comprou ali, comprou vagabundinho, hein? Comprou na loja, eu vi. Comprou na loja, soltou o flash, soltou aquele foguetinho, né? O foguete de comemoração aqui do título. Aí avisou os dois predadores, Forever e Slash. Estava comprando o seu amigo, veio um sprayzinho, o Zé Braz já é derrubado, completamente culpa do aim assist, né? Vocês viram que o Slash claramente não controla o recuo, ele não consegue manter o alvo na mira, e o aim assist é que faz todo o trabalho, né? A questão do Zé controlão aí, tomou umas balas, o Forever já deita mais um. Tem um vagabundinho que tá lá na frente, aí são dois, hein? Tá lá na frente, ele com apenas 2 coletes, vem com essa rajadinha, olha só, olha só, olha só, olha só que spray maravilhoso, olha que rajada, foi o Binsa, Resende SKR, um grande abraço pro SKR, já vai de gulag, tomando bala do Slash e do Forever, seriam Slash e Forever os vencedores dessa queda, senhoras e senhores, vocês presenciam a história, hein? Vocês presenciam os nomes sendo escritos na história? Logo de manhã cedo, às 9h35 da manhã, estes dois mitos acordando cedo pra treinar. Olha só, claramente, ó, o Aimbot ali sendo mostrado, ó. Claramente, vocês viram essa rajada? Que louco, hein? Essa rajada. Olha só como é que ele acha o paraquedas. Olha só como é que ele acha o paraquedas. Essa rajada loucou, hein? Isso aí não vai acertar, não, Slash. Isso aí não vai acertar. Eu sei que você quer. Eu sei que você quer muito, mas não é muito. É 400 metros, Slash. Não é possível. Não é possível. Acompanha o vagabundinho, vem caindo perto, se aproxima o Slash 200 metros, agora sim dá uma rajada, é de graça, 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 até brincando, Slash. Já vai na concursiva e a finalização, hein? Eu senti a finalização, hein? Ah, tá de brincadeirinha, é o Ghost do bem. Totó, pega ele! Já chamou o Totó? Tomou uma rasgada do aberto? O glorioso Resende SKR, caiu aí de novo, eles sabiam, né? Eles sabiam, vagabundinhos, né? São amigos, se conhecem. Ah, vou cair aí, fizeram a sua gracinha, apareceram mais um kill, 9 kills para o Slash. E a gente acompanha aqui o Forever com 7 até o momento, fazendo sua rotação. Splitaram um pouquinho, já tem informação de veículo por aqui. É uma motoquinha, hein? É um vagabundinho fazendo motocross. Inclusive o Zigueira tava praticando motocross, achei muito interessante, né? O Forever passa na frente e diz, esse é meu. Diz, esse é meu. Já vai tentando o atropelamento, deixa o Slash pra trás. Os profissionais são assim, eles nem querem saber do parceiro, né? Você que corra.
Esse kill é meu, você que corra. Entrou no labirinto aqui, o vagabundinho no shooting range, vem pela direita, procura mais uma vez, salvou o parceirinho. Aí sim, na frente, uma rajada de MP5, já conecta, sai por aqui. Que isso? Tomou um tiro do Slash lá pelo lado de fora. O Slasheira já deu aquela rajadinha e pegou. Atravessando a rua, olha o outro vagabundo. Vai abrir o paraquedas, vem os tiros do Forever, não conectam ele o tempo inteiro na ação, hein? Não param de correria nenhum momento, 12 mil. Olha só, mais uma vez, hein? Locou a mira ali, hein? Locou a mira ali, hein? Os canais de corte amanhã estarão falando Slash 100% cheatado. Vazou. Vazou o hack. Vazou. E vazou várias vezes, né? Incrível como um jogador fica assim impune, né? Um jogador desse calibre fica ainda impune aí na nossa comunidade, né? Alô, Activision? Claramente aqui um jogador usando programas de terceiros, ganhando premiação de torneio, uma injustiça com todos que querem entrar, né, no cenário. Olha o Forever por aqui subindo a escadinha, dando aquela rasgada no aberto. Eles que splitaram, né? O Forever já tá a 200, 300 metros do Slash, não quer saber, ele diz: este lobby está muito fácil, vou atropelar no solo mesmo. Joga daí que eu jogo daqui, Slash. Agora o Forever na sua tela vai bater de frente com um jipinho, fazendo aquela manobra. Vem o tirinho de Suíça, conecta no pneu traseiro. E o segundo passa reto, não conectou mais uma vez, pega na lataria, mais um tiro, quatro tiros, muito rápido. Em sucessão, acabou não conseguindo atingir o tanque de gasolina para causar aquela explosão maravilhosa, mais fogos de artifício. Ele que está jogando com a Rose Loura, hein? A Rose que foi nerfada, mas a sua irmã gêmea, a Rose Loura, ainda está no jogo. Forever por aqui, enquanto o Slash pega um caminhão e tenta fazer também a sua perseguição. O Slash vai atrás do Mr. Jipinho, se posiciona. Mr. Jipinho está luteando por ali, pertinho de uma loja. Tenta abrir o pixel, agora sim, pula da montanha o Forever. E dá-lhe na cabeça! Na cabeça! Tomou na cabeça! Tomou na cabeça! Meu Deus do céu, que sniper maravilhoso! Um dos melhores snipers do Brasil, um dos melhores snipers do cenário. A gente pode citar vários aqui, né? O Corvo é brabo. Nós temos o glorioso Monin, nós temos o próprio Alê, né? O The Darkness joga de sniper, joga demais. Mas o Forever é, sem dúvida, tá ali no topo, né? Ors Concours. Ors Concours é maravilhoso, né? Olha só, abre por aqui, procura a cabeça. Viu? Passou ali, mas já tava retirando a mira. Olha o vagabundinho, sabe onde tá? Vai, Forever, abre. Olha só, aguarda aquela balinha, né? A gente já sabe que vem. Olha só, faz aquela cabecinha, aquela dança. Tem outro vagabundinho no jipe. Vai tentar o disparo, não vai. Prefere ficar incógnito por ali, escondidinho. Enquanto isso, o Slash também troca bala. Vamos pra câmera dele. Tá aqui, ó. Tentando varar a... Vazou de novo! Vazou de novo! Vocês viram tentando varar a parede ali, ó? Vocês viram, ó? Alô, canal de cortes! Aqui, ó, Slash aqui, ó. Claramente cheatado, claramente, ó. Tá no suco, hein? Tá no suco, olha só. Hein? Tá na mágica. Olha o Slash por aqui. Olha só! Claramente um safado, claramente um jogador que precisa ser investigado. Slash maravilhoso, vem a primeira bala aqui do Forever, não conecta, passa os coletes atrás da árvore. Agora atrás da pedra. Mira por ali, jump shot, passou muito perto. Teria sido um tiro maravilhoso, vai conectar agora, né? Já tava paradão, era o frango frito. Um grande abraço pro frango frito. Um grande abraço pro frango frito. E agora o ataque aéreo daqueles que pega dentro da casa, hein? A gente já sabe aí, ó. Outro jogador que tá na mágica, ó. Outro jogador que tá na mágica. Quem nunca morreu pro ataque aéreo que pega dentro da casa? Infelizmente o spot foi marcado um pouquinho dentro demais. Mais um vagabundinho, coloca a cabeça dali. O Forever marca, tá contra dois. Ah, é um Zé Escudão. Vai de Sentex, Forever. Vai de Sentex, Forever. Ele tá pedindo. Ah, tem um trofe. Tem um trofe. Entra por ali o Forever. Provavelmente já rolou o res. Marca a paciência do profissional sendo mostrada por aqui. Desceu o Zé Escudinho, era o Juca de Curitiba. O Juquinha é derrubado. O Forever não precisou sequer se mover. Ele simplesmente marcou por ali. E aí a experiência falou mais alto. 12 balas, sobe. Tomou da Claymore! Uma vítima do Zé Casinha. O Forever por aqui, completamente
subjugado pelo poder do Zeca Zé. Mais uma mina! Quase, meu Deus do céu! Chega o Slash pra ajudar e diz: deixa que eu cuido, Forever! Deixa que eu cuido, Forever! Entra pela janela! Fantástico, sensacional, senhoras e senhores! A salvada de Slash! Ah, meu Deus! Já bate a buzininha e diz: você me deve uma! Você me deve uma! Glorioso! Aí sim, olha esse duo, queridos, olha esse duo. Jogam como que por música. Foi surpreendido o Forever. Se tivesse de wallhack, assim como o Slash está, tinha podido enxergar aquela Claymore pela parede. Claramente defasado em termos de acessórios, o Forever. Né? Uma pena. Né? O Paranga, o Stolen poderiam usar um parceiro um pouco mais bem equipado. E é que vocês entendam. Forevão aqui, vem na cafamba, vem na boleia do caminhão, enquanto o Slash marca a casinha e diz: vamos lá. Ó a janelinha por aqui. Vai mostrar a bundinha do meliante. Mais uma vez, olha só, olha só. Alô, alô, denúncias, hein? Denúncias. Alô, Activision, tá na mágica, hein? Tá na mágica, tá no suco, hein, o Forever. Aí deixa o Slash ser morto de graça, por causa de quê? Pra sobrar mais kill pra ele. É uma tática também muito utilizada dos profissionais. E aí está em perigo, precisa rotacionar com o caminhãozinho. Tem a loja logo ali, 5.400, dá pra trazer o Slash de volta, hein? O Slash emocionou, foi atrás do vagabundinho sozinho, disse: deixa que eu resolvo. E aí rotaciona por aqui o Forever, que não quer trazer o Slash de volta. Não quer trazer o Slash de volta. Na verdade, mentira, ele vai na outra loja. Ele se sentiu mais seguro, né? Vai pra uma loja que ele acabou de passar, que ele sabia que era mais reservada, e não pra loja que estava no meio do aberto, na ponte dos vagabundinhos ali. Pedro e Bino na sua tela. O Forever sendo Pedro, o Slash sendo Bino, que caiu na cilada, acabou derrubado esses vagabundos. O que a gente tem pra dizer sobre a mecânica dos jogadores, Grande Orca? Jogadores claramente medianos, né? Jogadores que são comuns de se verem aí nos lobbies. Enquanto isso, o Slash faz mais um abate, mais dois, inclusive. E com assistência aí dos programinhas, olha só que safadeiro. Que bala do Forever! Que bala, senhoras e senhores! Essa aí é full noção, hein? Outro nível! Outro nível! É, amigos, isso aí não é fácil de fazer, não, hein? Não é fácil de fazer. Agora o Grande Organ calou a boca e tava falando que, como jogador tradicional, né, do lobby, diz: ah, esses profissionais estão todos cheatados. Então, claramente, tá aí o seu cheat, ó. Chupa essa balinha. Slash já troca pelo outro lado. Tem a sua caixa por aqui. Não vi se ele pegou Ghost. MP5 e C58. O loadout do Slashão. Slashão não se incomoda com a baixa cadência de tiro da C58, também não erra tiro. E a MP5 do Cold War, a curta distância, é aquela coisa, né? O cara demolinho, bate de frente até com 12, bate de frente com arma de prego, tem uma conclusiva por aqui, já passa pela direita, possibilidade de trocas, errou todos os tiros, o Forever vem pra conseguir o refrag. Ih, confirmado pelo outro lado o Slash, hein? Situação complicadíssima por aqui. O Forever com o sprayzinho consegue derrubar o primeiro, vai na coronhada, derruba o segundo. Aí sim, Forever. Aí sim, Forever. Como joga o garoto da Just, hein? Como joga um prospecto profissional incrível. Ele que perdeu o seu parceiro, agora fica numa situação um pouco delicada, mas tem um maletão de dinheiros por aqui. Vai trazer o Slash de volta. Vai trazer o Slash de volta, eu confio. São apenas 5 vivos. Eu confio. São apenas 5 vivos. É a história sendo escrita, senhoras e senhores. É a história sendo escrita ao vivo. Caímos num duo brabíssimo de Verdansk. Dois profissionais se divertindo aqui com um lobby de exóticos. Slash comprado de volta. 6 jogadores no total, agora contando com o Slash. São 4 times, mas todos desfalcados. E aí, seria Forever e Slash o duo vencedor? Ah, jovens mamíferos, finalmente tivemos uma chance digna. Finalmente não tivemos os exóticos Zé Casinha. Finalmente tivemos dois jogadores que não dá nem pressão, não dá nem cheiro. Jogam como que por música. Jogam demais. Manobra por aqui o Slash e o seu caminhão tentando perceber o posicionamento de algum vagabundinho. Olha só esse caminhoneiro, ele sabe que está praticamente imune às balas. Ele sabe que a blindagem do caminhão é forte demais. Se atirarem nele, revelam a posição, hein? Se atirarem nele, revelam a posição. 5 vivos, 2 contra 3. 2 contra 3. É 2 contra 2 contra 1.
2 contra 2 contra 1. Faz a volta o Slash, beirando a safe zone, procurando o vagabundinho, que provavelmente será spotado em breve. Tem a sua C58 por aqui, preocupado com a casinha. Tem mais casinhas por baixo. Agora é a hora derradeira. Agora é a hora que decide. Agora é a hora que define. Vem um sprayzinho por aqui. Mais uma vítima do Slash. Tem outro que está subindo, ele já viu. Tem outro que está subindo, ele já viu. Aproxima de MP5. Tem a possibilidade. Fica aqui. O vagabundinho provavelmente no negativo. Tenta reviver o seu parceiro. Tem mais um spray por aqui. A C58 pra finalizar o duo. Pra finalizar o duo. Pra finalizar o duo. E a vitória. E a vitória. E a vitória. Quem falou que eu fico vai se fuder. Olha aí essa vitória maravilhosa. É a história sendo escrita aqui. É a história sendo escrita ao vivo. Forever Slash limpando o lobby de ponta a ponta, desde a queda até o último abate. Sensacional, sensacional, senhoras e senhores. Inesquecível. Ah, jovens. Eu adoro esses dois. Um beijo pro Slash, um beijo pro Forever. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like, compartilhe e se inscreva no canal. Lives todos os dias em twitch.tv/joguecomoogro às 9 da manhã. Conteúdo só não há diferente. No Lima, conteúdo exclusivo no Instagram e no TikTok. Um beijo do Ogro, nosso conteúdo é diferente.